horizonte, chegou bem com o Elton, pode ser o gol! Chegou o Robson! Jogada e acabou escorregando ali o Lucas Souza, mas era uma grande negativa ali da equipe do Maranguape, era o Negão, autor do gol, voltou ali com o Robson, vai descendo, fez o toque ali com o Negão, vai chegando! Os primeiros minutos dessa partida. Entrou ali a ligação, voltou para o ataque, chegou ali o Robson. É um jogo bastante movimentado nesses primeiros minutos aqui na cidade de Maranguape, Jota. Já vai descendo a equipe do Horizonte. Chegou ali o Robson para fazer o corte. Olha o Jardel. Fez o toque buscando ali o Ellison. Ellison pelo lado esquerdo na tentativa, o Robson chegou para fazer o corte e ganhando ali o arremesso lateral, ainda com a equipe de Maranguape. Ali com o camisa 7, Bruno Mael, soltou agora com o Robson. Robson pelo lado direito, tem o Negão, mas na frente pedindo, tá aí o Negão, camisa 9. Olha o Negão, fez o toque agora com o Robson. Dominou bem o lateral da equipe de Maranguape, voltou para fazer o corte. E agora a equipe do Maranguape, pelo lado direito, Robson, dominou bem, fez o toque ali com o time.